Fala pessoal, beleza? Como que vocês estão? Tô de boa e você? Se você está de boa, deixem aqui nos comentários #estou de boa. Bom, vocês podem ver que eu estou aqui hoje com o Lilong L705, que é o meu amplificador de som ambiente. E eu tô com as duas caixas de som do Sony RG222. Pode ver que todos os aparelhos aqui estão desligados, só tá ligado o Lilong e o DVD, porque hoje eu vou estar rodando aqui um CD gravado. Aí eu liguei aqui atrás, ó. Não sei se vai dar pra vocês verem. Ó, o fio tá até soltando. Eu liguei aqui as duas caixas do RG222. Lembrando que elas têm 6 ohms cada uma. E aqui é de 4 a 16 ohms. Aqui vocês podem estar se perguntando, o que é isso? Isso daqui é como se fosse uma extensão, mas é um estabilizador. Pra poder ligar os dois. Aí liguei aqui, ó, cabo auxiliar, RCA normal. Liguei aqui em uma das entradas long e liguei aqui na saída de som, L no L, R no R. E aqui equalização, ó. A equalização do grave eu vou deixar aqui mais ou menos em 2/3 por aí, mais da metade um pouquinho, e o agudo eu vou deixar mais ou menos no máximo. Eu não sei se a equalização funciona aqui no controle quando tá no coisa. Não funciona a equalização quando tá no auxiliar. Mas é isso. Bom, vou colocar a música 10, que é After. É um CD que eu acredito que não dê direitos autorais. Esse DVD tá um pouco ruim a placa dos botões. Vou abrir ele e limpar os botões. Tirar um pouco da sujeira. Duas caixas, tá? Ó, 13 músicas, 47 minutos. Vou dar o play aqui. Aliás, eu vou colocar direto na música 10. Vai que alguma música pega direitos aí, sei lá. Bom, dei o play. Peraí. Esqueci de falar um negócio. Não se esqueça de deixar o seu like e se inscrever no canal, que tá quase chegando a 180 inscritos. Não se esqueça também de me seguir no Instagram, que tá aqui na descrição. E não se esqueça de ativar o sino das notificações e compartilhar o vídeo. E também não se esqueça de colocar o fone de ouvido, porque o meu celular aqui, ele faz o papel de receber o som. Tipo assim, captar todo o áudio. Mas o seu fone, se você colocar o fone, você vai escutar melhor o som, tá? Bom, dá o play aqui. Deixar aqui na metade. Fechar aqui a porta. O grave é bem forte, viu? Vou colocar um aqui. Tô saindo do frevo, farol brilhando na pista. E os olhos vermelhos pelo espelho pedem de vista. Tive vários desejos, tô com várias conquistas. Cada passo errado fez sem alto, tem muita malícia. Não vou dormir porque eu vou pra casa agora. Vou zoar, bagunçar, pra essas não me jogar. Quem curte um fervo bebe sempre perde a hora. Prolongar, desandar, vai começar. A minha vida se resume em love. Essas meninas só me lembram love. Cada noite que eu me perco é love. Você vai começar. A minha vida se resume em love. Essas meninas só me lembram love. Cada noite que eu me perco é love. Você vai começar. No retoque, hoje o copo. Não vou pra casa de lado. Tô bem louca, muito louca. Não mais do que devia. Vejo o azul do seu brilhar, não te limão. A luz do sol vai amanar, mas o dia é bom. Deixa a ressaca me trazer mais uma lição. Emoção, pega a visão, pega. Diluindo love em doses misturadas com prazer. Verdadeira pra quem foda, só pra quem sabe viver. Transformando amor em sorte, que por não me perder. Apostando a vida pra depois já não me arrepender. Então me diz quantas horas quero um copo com vodka. Porque eu vou estar de patroa, curtindo a garoa, perdendo a lucidez. Mais uma gata sem botas, algumas notas em dólares. Porque eu vou estar de patroa, curtindo a garoa, com a amiga da vez. Não vou
neblina. Sou aquele louco que mete com louco, mantendo a disciplina. Na quebrada eu me brisa, faço visa, que eu cansei de ser réu. Eu vim de onde as divisas e as malícias moram embaixo do céu. Cê sabe o doce da vida, essas minas traz na boca o mel. Meus delírios me guiam pelos caminhos de mais um coquetel. Tive um plano de vida, tenho um plano de fuga. Já tá com essas mini pular na piscina dessa cobertura. Não procura saída, me preocupo com a culpa. Assumo meus erros e avisa que o fogo é no final da rua. Não vou dormir porque eu não vou pra casa agora. Vou zoar, bagunçar, pra essas minas me jogar. Quem curte o frevo bebe sempre pede a hora. Prolongar, desandar, vai começar. Se resume em love, essas minas só me lembram love. Cada noite que eu me perco é love, vai começar. Se resume em love, essas minas só me lembram love. Cada noite que eu me perco é love, vai começar. Bom, galera, vocês viram aí que foi pancada. Eu espero que não dê direitos autorais e eu vou estar dando crédito pro Dan Lelis, que é o dono dessa música, acho que é o dono. O nome da música, o link tá aqui na descrição. E vocês viram, esse Lilong aqui, ele toca bem em qualquer ocasião. Aqui em casa, todas as caixas de som que eu tenho toca nele. O bom é isso, né? Eu quero fazer o Lilong tocando nessas caixas de som aqui, ó. Vai dar um pouco mais de agudo, porque essa daqui tem um woofer, um tweeter, um piezo, outro tweeter e outro tweeter. Aqui tem, o woofer tá queimado, só que aqui tem um tweeter, um piezo, outro tweeter e outro tweeter, que é um pouco mais forte em agudo. Aqui só tem 2 woofers e um tweeter, 2 woofers e um tweeter. Mas é isso, né? Acho que aqui vai dar mais agudo e aqui dá mais grave. Mas eu quero fazer também um duelo. Colocar essa caixa de som aqui ligada em série com essa daqui, e essa daqui ligada em série aqui atrás. Essa daqui é de 8 ohms, vai subir para 16, e essa daqui, que é de 6, vai subir para 12 ohms. Mas eu já vou deixando esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado desse teste aqui do DVD ligado no Lilong, tocando essas duas caixas de som aqui. Valeu, falou e até a próxima. Me segue no Instagram, aqui na descrição. Tchau!